Temporariamente, minha gente, como está aqui o meu quarto? Dois criados mudos que eu ganhei. Inclusive, tava também vendendo várias coisas de casa, que logo eu vou mostrar aqui a vocês, coisa semelhante, que a minha tia, ela é freira, e daí o pessoal que... Ela mora na África fazendo missões, mas as irmãs da mesma congregação dela vão se mudar para outro estado e estão vendendo algumas coisas. Então, super conservado, elas me deram esses criados mudos e me pediram ajuda para vender as demais coisas, né, para poder abater nos valores disso aí que eu ganhei. Aqui eu comprei esse... Essa escrivaninha, a mesa de escrivaninha, que na verdade tudo isso, é, tanto os criados mudo quanto as escrivaninhas, eu já tava pesquisando pra comprar. Ela fez por R$200 pra mim, mas eu tô vendendo por 300 o outro que ficou. E essa cadeira aqui, que era 300 também, ela fez por R$200 pra mim, tá? Assim, porque eu acabei de passar um paninho. Aqui embaixo a gente colocou as caixinhas de som. Essa prateleira logo meu esposo vai botar na sala, porque tem que consertar, que tá com uma variazinha, né? Que a gente trouxe da outra casa, que os livros do meu esposo. Aqui, gente, tá trancado, mas vou mostrar pra vocês o que é que tem aqui. Aqui é de meu esposo, tá? Vou mostrar pra vocês como é que ele arrumou. É, o tapete a gente tá lavando, então por isso que eu não botei aqui no quarto, que eu botei pra lavar. No caso, a pisadeira, né, que fica aqui do lado. Aqui ele botou uns livrozinhos aqui. Não, aqui foi o que arrumei pra ele, né? Aqui ele botou uns livros e uma carteira. Aqui tem pouca coisa, né? Na maquininha da gente. Uma das chaves dali da escrivaninha. Uns papéis, um cartão. Aqui tem essas coisas aqui. A máquina fotográfica. Deixa eu botar até aqui em cima. Acho que vai ficar bonito aqui em cima. Deixa assim. Isso aqui. Tem uns coisinhas... Vou botar aqui em cima, gente, pra ficar melhor, mais bonito. Logo a gente vai comprar nosso notebook e botar aqui em cima. Deixa eu mostrar aqui a vocês o que tem aqui. Ele botou essas coisas que sempre perde, então aqui tá guardado. E aqui tem os papéis. Essa chave fica com ele. E eu tenho uma chave também lá na minha cômoda, que logo vou mostrar pra vocês, no meu criado mudo. Essa gaveta tá vazia, mas não vai faltar o que colocar. Logo ele encontra algo pra pôr aqui dentro. Agora vamos pra minha escrivania. Sai da cama, amiga, pra não sujar, não bagunçar. Nossas roupas ainda estão aqui, ainda estamos sem guarda-roupa. Aqui tem algumas joias minhas. Olha só, eu botei aqui esse copo com algumas maquiagens. A Bíblia e um livro aqui, uma caixinha, minha foto, minha xícara que eu ganhei de papel. Aqui algumas joias, mais uns livrozinhos, a prancha e a escova elétrica. Aqui alguns remédio, carregador, alicate, fone de ouvido, xuxa, essas coisinhas assim. Aqui tem coisas semelhantes, né, coisas de cabelo. Esse fone é do meu esposo, vou até colocar lá no coisa dele. Algumas bobagens, né. E aqui tem mais livros. Ai. A cortina permanece a mesma, no mesmo lugar. Como ficou ali o cantinho, ali em cima a mesma coisa. Só que, gente, ali, eu não quero deixar a escrivaninha ali, porque logo eu vou colocar minha penteadeira. Então a escrivaninha vai ficar na sala. Ela só tá aqui temporariamente, porque meu esposo preferiu pra poder estudar aqui no quarto. Mas logo vai sair daqui e vai ficar na sala. E agora, gente, vou mostrar pra vocês aqui o quartinho de Gael, como é que está. Eu mudei a posição da cama porque a escrivaninha precisava se encaixar aqui em uma parede, né? E a parede que ficou mais adequada foi a parede que estava a cama antes. Gente, essa escrivaninha saiu nesse preço porque realmente ela é da mais reforçada. Ela é toda de ferro, ela não é de MDF. Na internet tá de 600, 500 reais. Ah, já comprei também as prateleiras nuvens que logo estarão chegando e ficarão aí nessa parede.
Também ainda irei comprar um baú de brinquedos aqui pro quartinho de Gale e um tapete, tá? Pra ficar mais bonito e mais decorado. Essa escrivaninha quem deu pra Gale foi a tia dele, que mora na África. E a cadeira foi eu que comprei. A escrivaninha ela comprou por 300 e a cadeira eu comprei por 100 reais. Tudo a gente comprou com a mesma pessoa. Aqui tô mostrando pra vocês, gente, o look que minha tia, que mora na África, deu pro meu filho. Olha só que lindo esse look, que gracinha. Super confortável, ele amou. E agora uma atualização no meu banheiro. Meu esposo finalmente colocou o nicho, gente, que tava faltando aqui, que é pra colocar as coisinhas de Gale. Vou mostrar aqui as coisas que eu comprei pra Miguel na Natura, né? E o sabonete eu coloquei aí, mas depois vou comprar mais coisinhas dele pra colocar aí. O nicho foi colocado aqui nesse lugar, gente, por conta do tubo da torneira que meu esposo acha que pode estar mais embaixo. Então o nicho não pôde ser colocado mais embaixo. Ignorem a sujeira do espelho, eu ainda não tinha arrumado a cara. E uma atualizaçãozinha aqui nas tigelinhas do gato. E como eu falei pra vocês em um dos vídeos anteriores, que só faltava comprar a tigelinha da Sarinha. E comprei, gente, rosinha, porque ela é menina, não achei amarelo, então comprei aí a tigelinha da Sarinha, a tigelinha da água em formato de gato, mas logo logo eu estarei também arrumando o cantinho dos gatos, colocarei a caminha deles aqui também, tá certo? Continuem acompanhando as atualizações, beijos e até o próximo vídeo.